que estais no céu. Santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos nas nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ó Virgem Maria, Nossa Senhora das Graças, hoje, nesta semana, a contemplamos de braços abertos, derramando graça sobre os que vô-las pedem. Cheios de confiança, Nossa Senhora das Graças, apresentamos as nossas preces. Concedei, pois, ó Virgem da Medalha Milagrosa, este favor que confiante vos solicito, para a maior glória de Deus e engrandecimento Santo. Amém. Bom dia a todos.